que na vida, galera, a gente tem que sempre começar sonhando. Eu olho esses brinquedos aqui, eu quando era pequeno, moleque, apaixonado por moto, carros, e aqui tem um pouco da minha trajetória, das motos que eu tive, história, presentes e sonhos, né? Obviamente eu sempre tento almejar o melhor, mas galera, dá só uma olhada hoje essa garagem. O que um dia foi um sonho de criança se realizou de uma maneira assim muito especial. E nunca paro de sonhar, galera, porque se Deus quiser, isso aqui vai acontecer. Bora lá.